Não tem penteado, caiu, cara, uma burocracia, um jogo nojento. Comunistas, é Celso, Martins, está fazendo esse show para ganhar mais lucro para o negócio dele lá de teatro. Vocês vão ler, você vai ler, ele vai filmar. Fomos atrás, junto com o deputado Jorge Tadeu, andamos em Brasília. Vereador Nathalie, quer falar sobre o Parque do Bexiga. Quanto à estratégia a seguir, nós que somos a favor do Parque do Bexiga, a gente tem um projeto de lei, de iniciativa do vereador Nathalie, que muito gentilmente ofereceu com a autoria vários outros vereadores, mas se não me engano a iniciativa foi sua, o Suplicy foi o primeiro coautor e vários outros assinaram também. O projeto pode ser aprovado aqui, pode ser sancionado pelo prefeito, virar lei, e nem isso garante que o Parque do Bexiga vá acontecer. Porque estando registrada em lei, né, a autorização para o executivo criar o parque, a gente vai ter que lutar por recursos. Porque já que é uma área privada, nós precisaremos identificar no orçamento de onde sairão os recursos para que a área possa ser adquirida. Antes disso, durante, depois, assim, enquanto isso, a gente tem uma outra batalha que é contra o projeto proposto, o projeto apresentado pelo Grupo Silvio Santos. Quando nesse fim de semana saiu a notícia da autorização do IPHAN, a realização do projeto, eu nem me abalei, vereador Nathalie, pelo seguinte: eu estudei os três decretos de tombamento, os três níveis de tombamento do Teatro Oficina, municipal, estadual e o do IPHAN, e eu concluí que a gente não poderia contar com o tombamento do Oficina como garantia para que a obra proposta pelo Grupo Silvio Santos fosse proibida. É possível argumentar que não, dá para preservar a Oficina, a janela, o recuo. As regras para a área envoltória são possíveis de interpretar dizendo não, imagina, a Oficina está ali, está ótimo, está preservado. Mas eu tenho a convicção de que não é possível autorizar os outros órgãos pelos quais o projeto ainda tem que passar, inclusive órgãos de patrimônio, inclusive o Condepat, não tem como aprovar o projeto das duas torres imensas propostas, segundo o tombamento do bairro do Bexiga. Não é possível. Sim, isso afete o bairro tombado do Bexiga. O bairro do Bexiga é tombado em vários aspectos. Existem imóveis, né? Existem prédios, edificações tombadas com maior ou menor rigor, conforme a utilização, a preservação externa, interna. Existe a preservação das características do viário do bairro. E existe a determinação de que as características do bairro do Bexiga, aquilo que ele mantém até hoje da história de São Paulo, isso significa toda a sua configuração. Isso tem de ser preservado, já é tombamento. Não tem como erguer dois prédios daquele tamanho, com acesso de automóveis, com as entradas, com todo o movimento que aquilo vai trazer para o bairro, e dizer que o bairro do Bexiga continua o mesmo que a gente pretende tombar. Alguns dos considerandos da resolução 22 de 2002 do Congresso, considerando a importância histórica e urbanística do bairro da Bela Vista na estruturação da residente na Bela Vista, cuja permanência e ampliação é fundamental para a manutenção da identidade do bairro e outros considerandos, ficam tombados na área do bairro da Bela Vista, distrito da Bela Vista, o elenco dos elementos constituidores do elemento urbano. E aí seguem os elementos. Não tem como compatibilizar essa preservação com um projeto que desconfigura, que descaracteriza completamente o bairro do Bexiga. Então tem a luta pela aprovação da
lei para a criação do parque, a luta por recursos para eventualmente desapropriar e fazer o parque, mas antes disso, enquanto isso, tem a luta para que não seja autorizado esse projeto que acaba com a identidade do parque. Comunidade pelo bairro do Bixiga, solidariedade, o parque fica. Comunidade pelo bairro do Bixiga, solidariedade, o parque fica. Comunidade pelo bairro do Bixiga. Quero saudar a presença de todos esses e essas mulheres e homens que aqui vieram para dizer o quão importante é o projeto do Parque do Bixiga, que é o vereador Renato Mancolini, eu, Soninha, quero cumprimentar a vereadora Soninha por suas palavras e gostaria, querido José Celso Martinez Correia, que nos honra com a sua presença, também com Vera Martinez, com o Roberto mais atores, artistas e vocês que são do Bixiga. Olha, ontem à noite, José Celso, houve lá no Teatro Sesc Anchieta, com o teatro inteiramente lotado, uma cerimônia em que Danilo Miranda, Sérgio Lamberti, Antunes Filho, falaram sobre a história do Teatro Sesc Anchieta e a história do teatro em São Paulo. E Regina Duarte e outras atrizes, atores, também deram o seu depoimento. E a certa altura eu falei, olha, eu queria aqui fazer uma consulta a vocês. Quem aqui estaria contra e quem está a favor do projeto do Parque do Bixiga? José Celso, a plateia lotada, Regina Duarte e todos levantaram a mão a favor do Parque do Bixiga. Então, eu falei que eu daria esta notícia. E eu quero aqui fazer um apelo, com todo respeito, ao vereador Fernando Holliday. Olhe bem, converse com os moradores do Bixiga, com todos os atores e atrizes que tiveram a oportunidade de se apresentar e ver a beleza do Teatro Obra de Lina Bobardi. Vá conhecer a oficina que ele chamou de favela. Perdão. Não, para ele conhecer a oficina, eu convidei ele, mas ele fez um depoimento no terreno do Parque do Bixiga, dizendo que aquilo era um lixo. Olha, não sabe o valor então, do teatro. Eu quero renovar o convite de José Celso Martinez Correia para o vereador Fernando Holliday, que disse na reunião de líderes que só permite a votação do projeto de lei do Natalino e nosso sobre o Parque do Bixiga, se também aqui colocarmos na pauta o projeto relativo ao dia do nascituro. Eu até conversei com ele, não sei bem por que essa questão do dia do nascituro, o que é que tem a ver as pessoas que nascem com o teatro oficina, com o bairro do Bixiga. Quem sabe ele possa aqui explicar o que ele uma vez falou, de que era importante respeitar o direito de propriedade do grupo Silvio Santos, de Silvio Santos. Ora, ele precisa ver que a prefeitura, e nós queremos obter com vocês, José Celso, e todos os representantes do Teatro Oficina, com Nataline, com a Sônia Francine, uma audiência que estou pedindo aqui publicamente ao prefeito Bruno Covas, e ali dizer, olha, a prefeitura é proprietária de tantos imóveis na cidade, pode fazer uma troca do maior interesse para o Silvio Santos, e de tal maneira que possa haver
o respeito às decisões, inclusive ao tempo dos governadores Mário Covas, Franco Montoro e outros, quando era presidente o maestro João Carlos Martins, exímio pianista, e que, por parecer do nosso querido professor Aziz Apsaber, ele deu o parecer para que fosse tombada o Teatro Oficina e aquela área. Então, toda força ao Teatro Oficina e ao Parque do Bexiga. Senhor presidente, senhores vereadores, paulistanos do Assis de Câmara, representantes, líderes do bairro de Bexiga aqui, Zé Celso Martinez, um dos maiores teatrólogos do Brasil, das artes cênicas do Brasil, eu quero dizer o seguinte para vocês. Dois motivos me levaram a fazer o projeto de criação do Parque do Bexiga. Eu tenho vários projetos de criação de parques na cidade de São Paulo. Alguns, os parques já são existentes, os projetos foram aprovados e os parques são existentes, como o Lão de Las Boas, como o parque lá do Menino do Jockey e outros. Mas eu tenho mais de 15 projetos aqui para a criação de parques. Mas o projeto do Parque do Bexiga é o projeto do meu coração. Por quê? Por dois motivos. Primeiro, que o Bexiga não tem outra área livre para se transformar numa área verde, numa área de convívio. A gente, para viver, precisa da natureza. A gente, para viver, precisa do convívio. A gente, para viver, precisa da cultura. Precisa de coisas que estão fora dos orçamentos das empresas, ou dos bancos, ou do dinheiro. Nós, seres humanos, precisamos de outras coisas. Então, em primeiro lugar, a necessidade de ter um parque naquele local. Segundo lugar, eu vou dizer aqui, com toda tranquilidade, com toda responsabilidade, e não quero partidarizar ou ideologizar essa questão. Eu digo aqui de peito aberto, também em homenagem à história, à presença, aos dias atuais, do Teatro Oficina e do teatrólogo José Celso Martinez. São dois motivos. Dois motivos. Agora, eu raramente vi aqui se obstruir, raramente eu vi, eu acho que nunca vi, se obstruir a aprovação de projetos criando parques. Esse é um dos únicos que eu acho que eu vi que está tendo essa dificuldade. E está havendo uma mistura de motivos para essa dificuldade. Nós precisamos vencer essas dificuldades, passo a passo, e conversando, e dialogando. E se preciso for, votando. Porque eu tenho certeza que os 55 vereadores dessa casa, a grande maioria, vai votar favoravelmente a criação do Parque do Bexiga. Então, senhores e senhores, eu quero dizer assim, o argumento de que não há dinheiro para comprar o terreno é um argumento que pode ser superado. O Parque Augusta, do qual também sou autor do projeto, ele foi, no início, postergado pelo prefeito anterior e o próprio prefeito João Dória, eram contra, e depois, por vários motivos, o prefeito João Dória chegou num acordo de fazer o parque, está negociando com o dono do terreno para fazer o parque. E o parque vai sair, o Parque Augusta, que também é um terreno caro. Tem mecanismo que o prefeito e a prefeitura podem colocar em prática para fazer permuta daquele parque. E eu faço um apelo aqui, não só ao Holliday, que está obstruído, mas que conversei com ele, já está disposto a fazer uma conversa e chegar a uma tratativa. Mas eu faço um apelo também, não vou fazer apelo ao povo do Bexiga, porque o povo do Bexiga já está todo em pé a favor do parque. Todo em pé, todo. Então, eu
Santos. Presidente, o Silvio Santos é um homem que começou como pobre, ganhou a vida na comunicação, e hoje o Silvio Santos, desculpa, Silvio Santos, você não sabe onde colocar a quantidade de dinheiro que você tem. Então eu vou te pedir um favor, Silvio Santos. Seja condescendente, entre num acordo, vamos conversar com a prefeitura, para quê? Para que você possa fazer um gesto de grandeza, Silvio Santos. Fazer um gesto de grandeza, negociando aquele pedaço de terra que você tem a propriedade, para o bem do Bixiga e para o bem de São Paulo. É lindo, Silvio Santos, que você pode fazer pela sua cidade, a cidade que te deu tanta audiência, que te deu tanto dinheiro, que comprou tanto barulho da felicidade das suas contas, como a gente sabe. É o apelo que eu faço. E aqui, presidente, faço um apelo ao senhor. Hoje não vai ter congresso de comissões, como o presidente anunciou, porque não houve condição de entendimento para que a gente aprovasse os projetos sem nos degradarmos aqui. Nós vamos conversar com aqueles que estão no contrário. Já tive uma outra opinião de uma outra vereadora que falou: eu não sou favorável, mas não vou destruir. Quase que eu dei um beijo. Faltou pouco. É que é falta de decoro. Não teria dado beijo. É falta de decoro, não teria dado beijo. Eu quero, então, para terminar, presidente. Terminando, presidente. Obrigado pela tolerância. Eu quero dizer o seguinte: o projeto está aí, eu tive a iniciativa, sim, pelos motivos que eu disse, ao coautoria de vários colegas que já falaram aqui. Nós também estamos lutando nos órgãos de tombamento. Já entrei em contato com o Codefai e com o Comprest, e nós vamos pedir a vocês o bom senso, a ajuda, para que a gente aprove o projeto aqui, em primeira e em segunda, e vamos negociando com o prefeito Covas e vamos negociando com o dono do terreno, para que o Parque da Bixiga seja uma comemoração do povo daquele bairro e do povo de São Paulo. Muito obrigado. Tem que votar! Vota! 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 Tentando fazer um desenvolvimento da cidade de São Paulo acontecer de uma forma positiva. Então, eu quero elencar aqui os meus parabéns e o reconhecimento do trabalho a alguns secretários que sempre me atenderam prontamente. Secretários municipais e estaduais. Prefeitos que sempre me receberam aqui, no estado de São Paulo. Quer ficar com a vereadora Sâmia? Lá no Teatro do Cine, em seguida das audiências que foram estabelecidas aqui na Câmara, já me pronunciei várias vezes na tribuna, aqui no plenário, e mais uma vez gostaria de falar nosso apoio, porque um parque não significa somente a possibilidade de ocupar os espaços públicos, não é só lazer, não se trata só de mais um espaço grande na cidade, mas se trata principalmente de uma disputa e de uma concepção de cidade, uma concepção do conceito da cidade. Porque a gente sabe que cada vez mais cidade está construída na lógica da especulação imobiliária, da destruição dos espaços públicos, do cerceamento à cultura, do cerceamento da possibilidade de ocupação desses espaços, e a lógica de transformar aquela única área livre do centro da cidade em duas torres, além de cobrir completamente todo o bairro Bixiga, né, construir uma sombra gigantesca, vai mudar completamente a dinâmica dos bairros, que tem que ter muitos grupos culturais, grupos de capoeira, crianças, assim, todo tipo de patrimônio histórico, na verdade, que significa Bixiga para todos nós. E aqui, se eu soube que surgiu uma polêmica da possibilidade de ser votado ou não, de acordo com o que justificam, é porque o pessoal supostamente estaria bloqueando um outro projeto de lei proposto pelo vereador Fernando Rodrigues, um pouco da justificativa que nos foi apresentada. Na verdade, isso é um grande absurdo, isso é uma grande mentira. Porque, primeiro, que o pessoal, diferentemente de outros partidos, não faz moeda de troca com princípio, um projeto, com concepção política. Nós somos contra sim, no dia do nosso futuro, porque isso é uma aberração. Nossa, então, André, pessoal. Moral, pessoal, acima da vida, dos direitos das mulheres. A gente está avançando tanto nesse debate no Brasil e no mundo. A Irlanda agora, por exemplo, avançou tanto na legislação. Infelizmente, pelo próprio vereador Fernando Rodrigues, que surgiu
vereador, com seu amigo, desculpa a expressão, vereador, com seu companheiro de piranha do executivo. O executivo não quer aprovar algum projeto. O menino Fernando Rocha veio aqui para dizer que tem algum projeto que ele não pode votar a favor, e isso encastela a pauta inteira. E, na verdade, ele cria um subterfúgio para disfarçar que o governo, na verdade, não tem um projeto para adiante. Então, geralmente, ele usa uma pauta que é aparentemente polêmica para dizer: ó, não dá para aprovar porque tem uma polêmica acontecendo. Isso é muito inadmissível, porque se você é contra, aliás, se você é a favor do Parque do Bexiga, agora vota a favor dele, isso não tem nada a ver com o nosso projeto. Se você é contra o nosso projeto, vote contra. Vai obstruir toda a sessão porque você não gosta de um projeto nosso? Simplesmente bate contra, vai nas redes sociais, que é algo que você costuma fazer bastante também. Fala do projeto, com isso, e faz o que for necessário. Agora não vai criticar toda essa comunidade. Dá-lhe, Sandra! Suposta ideologia, um suposto argumento moral e ético, na verdade é uma desculpa ser utilizada principalmente por esse tipo, que com certeza não tem disposição de fazer avançar um projeto tão nobre e tão importante como esse. Então, só reafirmar que a nossa posição é através da luta, da mobilização e da pressão que a gente vai conseguir conquistar o Parque do Bexiga. Isso já aconteceu outras vezes aqui, tanto os outros projetos que a gente achou que fossem ser aprovados ou não seriam aprovados, se foram possíveis, graças à pressão e à mobilização popular. Eu tenho certeza que o Parque do Bexiga vai ser mais um desses exemplos, e nós, o pessoal, não vamos aceitar chantagem, boi de piranha, subterfúgio, não vamos negociar princípio, não vamos negociar pauta. Se o senhor tem a disposição de ver o Parque do Bexiga aprovado, como todo o nosso vereador já se mostrou aqui, os que são coautores contribuem e colaborem para que isso seja possível. Enfim, não é com moeda de troca, com negociação, vocês acham que isso vai ser impedido de avançar aqui na frente. Só para a gente reiterar a nossa, o nosso apoio e dizer que a gente está junto com a coisa, só a gente seguir conversando com vocês. Gostaria aqui neste serviço de direito de ler brevemente os motivos que me levam a ser contrário ao projeto Parque do Bexiga, os motivos que me levam a obstruir a pauta do dia de hoje e outros motivos que acho pelos quais os senhores vereadores dessa casa deveriam prestar mais atenção em quem se propõe a apresentar este projeto, e obviamente não falo dos vereadores. Antes de mais nada, este projeto, ele tem uma significação muito maior do que aparentemente um simples parque. Nós estamos questionando, na verdade, a legitimidade da iniciativa privada e a priorização de recursos na cidade de São Paulo. Uma cidade que mal consegue lidar com o seu rombo na previdência, como é que vai conseguir tirar dinheiro para a construção de um parque cujo projeto sequer foi avaliado pelo Executivo e cuja discussão em nenhum momento foi aprofundada, nem mesmo nessa casa? O que estou propondo e propus no Colégio de Líderes, propus ao autor Gilberto Natalini, é que o projeto seja discutido em comissão por comissão, audiência pública por audiência pública. Ou se quiserem aprovar dentro de um estoque de projetos, então vamos utilizar este mesmo critério para outros projetos que o pessoal tem parado aqui. Projetos favoráveis à vida, como o projeto que cria o Dia do Nascituro, que procura criar uma organização sobre os direitos daqueles que ainda não nasceram, mas já se encontram no ventre de suas mães e que têm os seus direitos garantidos pela Constituição. Por que é que o pessoal tem tanto medo de um projeto como esse? Por que é que o pessoal tem tanto medo de valorizar a vida? Ora, se esse projeto tem que passar por todas as soluções, o Parque do Bexiga, que é tão importante quanto para a cidade de São Paulo e para as pautas que aqui discutimos, também tem que passar por todas as soluções. Já passou! Eu ia colocar nesse exato momento um vídeo
sobre aquilo que os autores do projeto e os seus defensores, que se encontram nessa galeria, defendem como cultura. Mas, infelizmente, eu não posso colocar esse vídeo no plenário para que os senhores e as senhoras vereadores assistam, porque eu poderia incorrer em quebra de decoro. Mas já que eu posso colocar o vídeo, passo a transcrevê-lo. É uma peça onde alguns dos que se encontram aqui fazem ridículo. Um homem nu se agacha de quatro, ergue as nádegas, abre os anos e um outro senhor de idade, com seu dedo indicador, introduz este dedo no seu ânus. É isso que eu vou fazer com o pessoal de hoje. Eu não posso admitir que esse projeto seja aprovado no estoque. Você não entende nada, menino! Assim como tantos outros projetos, eu fui eleito, porque fui eleito para defender a moralidade também na cidade. Será votado sim, mas desde que passe pelos critérios normais de qualquer projeto tão importante e tão doente a fazer. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, senhor. Como é que o declaração de utilidade pública para a paz. Significa mais de 3 bilhões de reais para pagar os outros parques que estão na fila. Para ter uma ideia da dimensão da dificuldade, não vou ficar detalhando mais para as pessoas terem dimensão. As declarações de utilidade pública em que as pessoas já tiveram suas propriedades obstruídas para qualquer andamento são mais de 150. Eles não podem fazer nada, pagam o IPTU, não recebem da prefeitura. Eu temo que a prefeitura não possa fazer mais um adubo sem que as outras andem, principalmente para a criação de parque. Eu apelo eu, pessoalmente, o Silvio Santos, que não lhe faltará recursos, que conceda esse parque e ele. É isso, eu quero agradecer. Claramente, não é que eu não peço a prefeitura pague este parque, é que há 150 outros parques já com declarações de utilidade pública, senador, que não foram, que os proprietários estão aí enrolados na vida, sem ter o que fazer e pagando por todos. Quando o senhor Silvio Santos tem dinheiro, tem um respeito enorme por ele, grande empresário, pode sim fazer essa concessão para a região do Bixiga. Eu não vejo nenhum problema de seguir o pai. Agora, presidente, como eu, o senhor e o Suplicy marcar uma audiência e lá conversar com o Silvio Santos e levar essa proposta? Tem vídeo, por favor, para onde você me convidar? Tem o menor problema. Agora, Silvio, você já tem um hotel com ele, se ele fosse meu pai. Atômicas! Magnífica! Comunidade pelo Parque do Bixiga! Atômicas! Magnífica! Comunidade pelo Parque do Bixiga! Para amanhã, quinta-feira, dia 7 de junho de 2018, às 15 horas, com pauta se publicar no Diário Oficial. Convoco todas as sessões extraordinárias convocadas para hoje. Estão encerrados os trabalhos. Bom dia a todos os senhores. Uma boa tarde. Parque do Bixiga já! Vereador Fernando Holliday, vote o projeto de lei do Parque do Bixiga! Ele quer te levar para falar com ele. Eu pergunto a ele se ele os receberia. No gabinete dele. Tá, a gente vai lá agora, então? Não, eu estou propondo, se vocês quiserem. Pode? Eu pergunto a ele se ele pode recebê-los para um diálogo. Por favor, pode perguntar. Pode tudo ser. Bem? Tudo bem. Aguarda um pouquinho. Pessoal, atenção. Nós estamos sendo aguardados
O Suplicy está negociando que a gente vá até o escritório do Holiday para discutir com ele. Vamos lá. Penteu, Bacanas. Vamos lá, Bacanas. Você não foi. Você viu, você foi no terreno e fez, olhou para o lado dizendo que era um lixo. Cara, é uma obra de arquitetura. Considerada o melhor teatro do mundo em 2015 pelo jornal The Guardian. Entre 10 melhores teatros do mundo, a oficina da Lina Barber, arquiteta do Edson Eleita, é considerada o melhor do mundo. E a gente faz um tipo de arte que você, eu vejo que você se apoia muito no impedimento desse parque, no discurso moral. Mas a moral é uma coisa muito relativa. Por exemplo, as peças que eu realmente fiz, por exemplo, eu fiz uma peça chamada Banquete de Platão e de Sócrates, que é um livro muito conhecido, em onde eu canto um poema de um grande poeta, que é Rimbaud, um poeta maravilhoso, com 17, 18 anos. Ele era amante de um outro poeta, do Verlaine, e um contemplando o cu do outro, ele compôs o soneto do olho do cu, que é um poema clássico, um poema maravilhoso, que eu canto. Humilde com pregas, úmido ainda do amor, cravo osso. Quero que eu não sei de cor agora, nesse momento. Sempre caí de boca e língua nessa ventosa, meu... Minha alma traiu na foda material invejosa. Ela fez dele lacrimário rubro, ninho de soluços, sabre bocha, tabu, tabu do cu, né? Mas azeitona babada, flauta carinhosa, tubo onde desce amêndoa oleosa, canaã feminino na umidade. Abre, abre, desabrocha. Molha, olha, ó cu. Todas temos, machos, fêmeas, todos temos cu. Vamos todos tomar no cu. É uma coisa maravilhosa, cara, que é uma cultura que você reage contra. Você tem muita cultura. Sim, não, então, com você certeza. Tem, na democracia, você tem que admitir a cultura do outro. Não é a tua cultura que vigora, porque nós temos liberdade para fazer isso em cena. Ainda temos. Pode ser que nos tirem, como estão tirando tudo, né? Depois desse golpe, né? Porque o Silvio Santos era, inclusive, um cara muito amigo nosso, queria trocar o terreno. Mas atualmente você sabe que ele está fazendo isso porque ele ganhou do Alckmin e do Dória a revitalização do Bexiga. Quer dizer, as arquitetas, ela viu. No dia que, nós, que eu fui com essa roupa aqui, não falar com os Silvio Santos. Por isso que eu vim com essa roupa hoje. É uma roupa dos Tarahumaras, uma tribo do México. Uns índios que fazem roda peidando, que tomam um peote, que é uma coisa maravilhosa. E um grande homem do teatro, que é Arthur, um dos maiores homens do mundo, de Arthur, ele, o Arthur, ele esteve lá. E ele, os índios fizeram o corpo dele. Ele mudou toda a concepção dele de teatro, de vida. E o Arthur tem uma influência muito grande sobre o Teatro Oficina. Como Shakespeare, como o Brecht, o Stanislavski, como Oswald de Andrade. Quer dizer, é um lugar de cultura. Que, de uma cultura que na, as pessoas que você defende, os especuladores, não dão valor a isso. Ele, para eles, porque realmente o IFAM foi um órgão criado
pelo Getúlio Vargas, há 81 anos, tem minha idade, 1937. Zé, pode falar um pouquinho mais alto, porque tem pessoas tá. lá no... Foi, em 1937 foi fundado o IFAM. Inclusive pelo Getúlio Vargas, mas com pessoas como Mário de Andrade, Oswaldo de Andrade, Carlos Drummond de Andrade, Afonso Arinos, que fez a primeira lei antirracista, criaram um lugar, nos lugares onde houvesse cultura, seriam protegidos, seria exatamente como os índios fazem nas terras dele, é protegido, se tornam territórios sagrados. E o IFAM, eles acabaram de conseguir, o advogado Silvio Santos, que é o maior advogado da especulação imobiliária na América do Sul, conseguiu constranger as pessoas do IFAM, fazerem elas aceitar esse projeto das torres ali, porque a Marília conhece. Naquela reunião, nós fomos lá e o Dória até propôs que a gente trabalhasse junto com o arquiteto. Elas estiveram com o arquiteto aqui no prédio Martinelli. E o projeto do Silvio Santos é a destruição total do bairro do Bexiga. Vai expulsar todas aquelas pessoas de lá, vai construir torres, todas elas com aluguel, muito custo, muito caro. Né? O Teatro Oficina é só uma ponta de lança disso. E o lugar que nós estamos lá é tombado, era tombado pelo Estado, por um grande geógrafo que chegou a tombar a Serra do Mar, Aziz Apsaber, por um grande pianista, João Carlos Martins, que você já deve ter ouvido falar, que era secretário da Cultura, e Flávio Império, que era um grande cenógrafo, eles tombaram a oficina como um bem público, inclusive no texto do tombamento, de 300 metros em torno, todo aquele quarteirão, está o nome do... todo aquele quarteirão... que ele foi tombado, inclusive no texto do tombamento, de 1982, esse texto, ele diz que fez isso para proteger o grupo da investida do Teatro Oficina, da investida sobre o entorno do Teatro Oficina, porque o Silvio Santos, em 1980, quis comprar a oficina, o próprio teatro. Aí houve um movimento de opinião pública enorme, no Brasil inteiro, e ele voltou atrás. Mas ele continuou rodando sempre, né? Eu cheguei até exatamente o momento em que, quando foi tombado pelo IFAM, em 2010, ele me procurou, ele queria trocar o terreno. Disse, olha, o projeto de vocês é muito melhor que o meu, nós temos isso gravado. Eu quero trocar o terreno, você consegue um terreno. Nós conseguimos 90 terrenos para trocar com ele. Ele era ótimo, mas depois do golpe, que você chama de, sei lá do quê, eu chamo de golpe que teve no impeachment da Dilma. Porque aí todo dia tem um golpe, todo dia. O programa que nós votamos, que é um programa, nós votamos na Dilma, era um programa social, cultural. Esse governo faz um arrocho exatamente em cima das coisas mais preciosas da vida. O arrocho de 20 anos está em cima da educação, da saúde, da cultura. Quer dizer, durante 20 anos, e ficam tirando dinheiro disso ainda. Quer dizer, existe uma mentalidade absolutamente só ligada ao capitalismo financeiro, que é uma coisa que com a especulação vai lá para cima, e nós estamos vivendo um momento de maior desigualdade entre os seres humanos. Porque o capitalismo virtual, ele corre numa velocidade muito maior que o industrial, que o agrário. Tanto que eles estão submetidos agora, tanto o capitalismo agrário quanto o industrial, estão submetidos ao capitalismo financeiro, uma distância muito grande. E esse golpe foi dado pelos rentistas, pelas pessoas que detêm dinheiro, pelaquela minoria que tem seus fantoches. Né? E esse golpe derrubou o Condefat também, que era um outro lugar maravilhoso, faz 50 anos agora, em 68, e foi, botaram gente do mercado e Condefat é defesa do patrimônio do Estado de São Paulo, do patrimônio artístico, arqueológico, turístico, histórico. Quer dizer, não tem nada a ver com a especulação financeira. Eles não têm direito nenhum sobre esses terrenos.
São terrenos que são tão sagrados quanto são a terra dos índios. E é depois do Compresp. O Compresp foi criado pelo avô do Covas, do prefeito atual, Mário Covas. A gestão dele, ele criou um órgão de proteção para a cidade de São Paulo. Todos esses organismos, eles estão sendo destruídos agora, depois do golpe. Porque já não dão mais valor nenhum. Saúde, cultura, educação, etc. Gente, é só número, é só cifrão. Né? Então, e a tua posição é moral, cara. Tudo bem que você tenha a tua moral, mas você não pode impor tua moral para todas as pessoas, porque a moral das artes, da cultura, da arte, é libertária. A moral da arte, a arte não tem moral. A arte você, é uma coisa que, moral é uma coisa que, como um chapéu, eu tirei da minha cabeça há muito tempo, não serve para nada. A moral é uma grande virtude dos hipócritas. Né? Então você falou em dedo no cu e que mais, que falou mais, que não daria para isso. Mas como é que você pode, como vereador, tomar uma posição moralista dessa para impedir um parque que é para um bairro que é além do bem e do mal? As pessoas estão além do bem e do mal. Você está muito atrasado, cara. Isso que você está, a tua visão do mundo é o fascismo. É o fascismo, é o nazismo. Uma coisa, inclusive, que é racista. Sim, profundamente não, racista. Celso, eu te ouvi até aqui, recebi no seu gabinete, mas recebi no meu gabinete, mas esse tipo de ofensa eu não posso admitir. Que ofensa? Né, na verdade, que ofensa? Você está dizendo que eu defendo o nazismo, o racismo e o fascismo. Não, sendo que você nem me deu moral, a oportunidade. Do ponto de vista moral, é. Do ponto moral, é. Não. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte: eu estou te ouvindo atentamente até aqui. E acho que antes, talvez, julgar, deva ouvir o meu ponto de vista com um pouco mais de atenção. Holiday. Então, eu só gostaria agora de expor o meu ponto de vista e o que me leva. Antes de vocês, poderia eu dar uma palavrinha? Por favor. Eu acho que fica mais fácil depois que nós tivermos falar. As primeiras duas exposições. Fica à vontade. Partindo do princípio técnico, primeiro. Quanto ao Parque do Bexiga. A prefeitura não tem dinheiro para fazer um parque. Isto é um fato. A prefeitura mal consegue. Acho que para facilitar o debate, acho que. Melhores posições iniciais. Primeiro, vamos rebater isso. Ele deixou os excessos. A prefeitura acho que não tem dinheiro para fazer o parque. Na reunião que houve e pelos vídeos divulgados entre Silvio Santos, o próprio João Dória, o vereador se estava presente, o próprio então prefeito João Dória disse que não havia condições de construir esse parque. E mesmo se tivesse, acredito que São Paulo tem prioridades muito maiores do que agora construir um parque neste momento. Nossa. Os órgãos devidos, IFAM e CONDEFAT, consideram que o Grupo Silvio Santos tem o direito de construir naquele terreno que adquiriu, e acho que aí entra um problema que é o princípio da propriedade privada, que passa a ser relativizado com a aprovação desse tipo de projeto, com o andamento desse tipo de projeto. Acho que é um caminho perigoso para São Paulo e para o Brasil nós relativizarmos a propriedade privada desta forma. Quanto ao tombamento do teatro, né, os tais dos janelões que foram construídos ali no final da década de 90, se eu estiver errado, me corrija. 91, 93. 93, os janelões em si, né, não fazem parte da obra original do teatro. Né? O teatro originalmente foi tombado, sua obra original foi tombada. Não, o que foi tombado pela Lina Bardi, no CONDEFAT, tem um vídeo gravado, a construtora, de qualquer forma, que a gente muito entende. Em nenhum momento você está no meu gabinete ainda, então acho que é verdade, acho que a gente precisa ter um pouco então, pera um pouquinho, eu queria um papel para anotar. E mesmo estes órgãos, né, responsáveis justamente não só pelo tombamento, mas pela fiscalização, consideram que o Grupo Silvio Santos tem o direito de construir. E não são apenas duas ou três torres enormes, um simples residencial, que por si só já geraria diversos empregos na região, melhoraria o desenvolvimento econômico da região.
o Grupo Silvio Santos também pretende construir um espaço público e fazer uma espécie de revitalização na região. Quer dizer, não é um projeto puramente buscando construir edificações sem olhar o contexto, muito pelo contrário, é um projeto muito amplo e bem mais complexo do que estão falando. E acho que quando a iniciativa privada se propõe a ajudar o espaço público dessa forma, cabe ao poder público, na verdade, incentivar das maiores formas possíveis. E aí, passado esses pontos técnicos, passo, portanto, ao ponto cultural. Obviamente que acho que você tem o direito de enfim, fazer as peças teatrais que considerar devidas, acho que as pessoas que quiserem assistir têm o direito de assistir. O que não acho é que o Estado deva necessariamente patrocinar este tipo de coisa. Não é o Estado que decide o que é ou não é cultura. Quem decide o que é ou não cultura e se ela pode ou não ser fomentada, ou se vai perdurar no tempo ou não, é a humanidade. E isso, enfim, independe de uma relação com o Estado. E acho que por detrás do Parque do Bixiga, por detrás de todos esses debates que estão sendo realizados, está aí também a discussão sobre o papel do Estado naquilo que é ou não cultura, naquilo que as nossas crianças virão aprender nas escolas. E aí entra, sim, o debate referente à moralidade. Porque se a sociedade, em grande parte, se sentiria incomodada, eu tenho certeza que se eu tivesse podido mostrar o vídeo no plenário, grande parte dos vereadores que são representantes do povo se sentiriam incomodados. A população e as famílias comuns, cidadãos comuns, também se sentiriam incomodados com aquela peça teatral, é justamente porque não representa um tipo de cultura. E se não representa um tipo de cultura, se não é reverberado na sociedade, então quem é o Estado para patrocinar esse tipo de coisa? Então acho que isso em momento algum passa pelo racismo, pelo nazismo, pelo fascismo, na verdade é tentar superficializar um debate que é bem mais complexo e que faz parte da nossa sociedade atual. Então, acho que, em resumo, são esses os pontos. Eu gostaria de complexificar, então. Só um minutinho, Cafilé. Não, só um minuto, por favor. Muito obrigado. Bom, Holiday, meu nome é Wellington, sou morador do Bixiga. A gente está aqui com a comunidade do Bixiga e eu acredito que é assim. Existe, eu acho que é uma posição clara, independente da sua posição política, da sua ideologia, independente de formas de cultura e da arte. A gente está aqui por uma questão, por uma questão de comunidade. A gente está aqui por uma questão das nossas crianças, da representatividade que o bairro do Bixiga tem. O bairro do Bixiga hoje é o bairro com maior número de prédios, né, de porcentagem de patrimônio tombado, né, no estado de São Paulo. O bairro é um bairro de resistência, é um bairro que a cultura ferve, né? Seja desde a questão do teatro, da capoeira, do sambista, por lá passaram grandes artistas, né? As questões das cantinas italianas, a gente tem uma diversidade cultural. A questão que é o seguinte, dentro do centro de São Paulo, não existe nenhum espaço aonde as crianças consigam, onde os jovens, onde seus moradores consigam conviver. Hoje está tudo sendo levantado verticalmente e se acabando, a gente não tem um espaço. Hoje, eu tenho dois filhos, meus filhos hoje brincam dentro dos corredores do meu prédio, do meu apartamento. A gente tem um tapetão que é a Avenida Paulista, que é um tapete de asfalto, que não, além de incentivar a cultura popular de rua, que lá muitos artistas se encontraram lá e todo mundo tem seu espaço, também incentiva muito a questão do consumo. Agora, dentro do bairro, nós não temos nada. O bairro, ele não tem um CCJ, que é uma casa de cultura, a gente não tem um clube esportivo, né? As nossas escolas ali não comportam todas as crianças que lá estão, né? E a gente precisa desse terreno muito mais, né? Muito mais que o Teatro Oficina, né? O Teatro Oficina, ele está no bairro do Bixiga e faz parte do Bixiga. Nós estamos aqui enquanto comunidade, são 80 mil moradores no bairro do Bixiga, onde nos finais de semana só tem a Avenida Paulista para poder passear, a gente não tem uma grama para pisar. O parque mais próximo que a gente consegue levar
as crianças, é o Parque da Aclimação, que fica a 2 quilômetros, né? A 2 quilômetros do bairro do... a 2-3 quilômetros do bairro do Bixiga, né? E se construir essas torres, aqui a gente não é contra o Silvio Santos, a gente não está sendo exclusivamente contra as torres, não existe uma mistificação Zé Celso e Silvio Santos, existe o seguinte, existe o bairro do Bixiga, existe mais de 10 mil jovens que não tem um espaço cultural, que não tem um verde, que não consegue respirar, existe a cultura do Bixiga, que é uma cultura de tradição do Bixiga. Tem que ser lá. Só um minutinho, meu amigo, só um minutinho. Eu tô tentando falar com ele. Só um minutinho. Eu estou... O senhor é vereador? O senhor é vereador? Não. Então eu estou falando com o vereador. Muito obrigado. É... Então, o que acontece é o que acontece é o seguinte. O bairro ele tem que ser preservado de todas as formas, assim como o Milton Leite disse, né? Se a gente deixar com que essas torres sejam construídas e não se coloque um espaço alternativo para a comunidade, ali vão se acabar todos os patrimônios históricos que a gente tem ali, a questão do desestombamento, que é uma questão de lei, ela vai acabar sendo desapropriada, e os seus moradores que moram hoje em cortiços, em pensões, que é uma tradição do nosso bairro, eles vão sair dali. E vai dar espaço para quem? Será que hoje o morador de baixa renda, o pobre, ele não tem direito de morar no centro, próximo do seu trabalho? Porque o trabalho se desenvolve aqui no centro de São Paulo. E o Bixiga é isso. Periferia central. O Bixiga é isso. Não é, é uma periferia, mas é uma periferia rica. É uma periferia que tem o maior bolo de São Paulo. É uma periferia que tem a maior pizza de São Paulo. É uma periferia que nasceu o bloco, o maior bloco, o bloco mais tradicional de São Paulo, que é o Bloco dos Esfarrapados. É a periferia que tem a Casa Mestre Ananias, a Casa Mestre Ananias, que leva a cultura de resistência dos capoeiristas de todo o Brasil, né? A Quirupita, a igreja, que o padre está presente em todos. Então é o seguinte, não é aqui, a gente tem que deixar claro, o Zé Celso é uma referência, porque durante mais de 30 anos, o Teatro Oficina conseguiu segurar que nada fosse feito ali. 60 anos, é. E assim, nós ali, quando você se tem um pastor da igreja evangélica, quando você se tem posso dizer um pai de santo, né, que é o pai Francisco, né, o padre da Quirupita, da igreja católica, você tem um sambista, você tem o capoeira, você tem um morador, você tem outros vereadores, você tem moradores, você tem arquitetos, você tem o bairro, você tem a vai-vai, você tem os estudantes, você tem as escolas, você tem os professores, você tem todo mundo pedindo o parque. Né? Você não é uma questão única e exclusiva, é todo mundo pedindo o parque. Hoje, a gente já fizemos reuniões em escolas, fizemos reuniões com toda a comunidade, buscando esse espaço. Ontem você viu aqui que colocamos mais de 200 pessoas aqui na porta da Câmara. Né? Inclusive crianças que veio aqui apoiar, não veio porque a gente pediu, veio aqui porque se acha necessário defender o espaço dele. Ou você quer que você é uma pessoa que nasceu na periferia de São Paulo, você sabe o quanto é difícil para que uma criança cresça, ainda mais no centro de São Paulo, sem nada. E eu digo para você, espaço vazio não fica. Se nós, enquanto vocês, digo vocês, vereadores, né, não ocupar espaço com educação, com cultura, não importa qual que você acha, não importa se o que você acha que é cultura ou não, pode ser da forma que você achar que seja cultura, com educação, cultura, esporte, lazer, as crianças vão continuar indo pro tráfico, as crianças vão continuar indo para as valetas, para mortes, e não é isso que a gente quer. O que a gente vem aqui é querer ocupar o espaço. E te digo uma coisa, falando da questão técnica, a prefeitura não pode ter dinheiro. O que a gente está pedindo aqui para você, de coração, enquanto comunidade, é que o projeto seja aprovado. Esse é o primeiro ponto. Vamos aprovar o projeto. Segundo ponto, que a prefeitura dê esse terreno para o bairro. Vou te dizer, em 1990, 2000, se eu não me engano, a Associação de Mulheres da Coab de Taipas, no Morro na Coab de Taipas, através da vereadora Lídia Correia e de outras vereadoras, conseguiram lotear os terrenos e, através de mutirão popular, com todos os moradores ali do bairro, da região de Pirituba, construíram as suas casas que lá está até hoje. Então, se o projeto vir para a gente, se o projeto for aprovado e o terreno ser do bairro, você pode
te dou total certeza e absoluta que através de um mutirão, com o meu braço, com o braço do Minhoca, da Nádia, de todos os moradores, da Júlia, de todos os moradores do Bixiga, nós arregaçaremos nossas mangas e construiremos lá sim um parque. E será preservado pela gente, será preservado pelos moradores. Se a prefeitura não tem dinheiro, tudo bem, não vamos entrar nessa questão. Mas dê que o que a gente tem, que aí a gente tem. A gente pode conseguir dinheiro, a gente tem suor, a gente tem força de vontade e com certeza a gente vai conseguir. E a gente tem necessidade. Hoje, só para você ter uma noção, o bairro hoje está sendo referência, sabe por quê? Porque uma pessoa pegou o baixo do viaduto ali, ali entra a Abolição, a Jaceguá e a Major Diogo, tapetou com um gramado sintético e tá dando uma aula de futebol para mais de 50 crianças, porque mais não tem espaço. 150. Gente, mais de 150 crianças debaixo de um viaduto. Por que essas crianças não podem ter um campo de futebol? Os campos de futebol no estado de São Paulo, os campos de várzea, que o futebol é o nosso, é o amor, a paixão nacional, que todo mundo agora, a partir de agora, vai vestir verde e amarelo, independente da sua cor, da sua ideologia política, vai ser verde e amarelo. Foram construídos e tombados pela especulação imobiliária e cresceram prédios. A vereadora Edir Salles, na região da Vila Prudente, a qual ela elege e consegue se eleger com seus votos, leva todos os anos circo e parque para o campo de Varza, ali da Avenida Industrial, que fica na Pascoal Ranieri, no Mazzilli. Só vou pedir que você... Tá, sem mais sucesso, já está acabando. E outra coisa, então, assim, como, ó, dando um exemplo desse, se tem um espaço, um terreno como esse, por que a gente não pode fazer outras atividades culturais? Né? Porque o senhor, enquanto vereador, também não pode se utilizar desse parque também para fazer o que se achar necessário. Né? O parque é de São Paulo, o parque não é somente do Bixiga. O Bixiga é o coração de São Paulo. E um coração precisa de um pulmão. E o nosso pulmão, com essa torre, vai ser uma estaca no coração e vai sangrar. E sangrar vai ser sua população saindo fora, a sua tradição e a sua cultura, a sua resistência acabando. Era isso que eu queria te dizer. Eu queria falar uma coisa da parte técnica. Tá. Você tá falando... É a Marília, arquiteta do projeto da França. E Carila também, que está ali atrás. É a Carila. É que você sempre fala nos seus argumentos defendendo as torres e a propriedade privada, que a prefeitura não tem dinheiro para adquirir esse terreno. E... Não, só adquirir. Adquirir e manter, mas o Wellington já deixou claro que assim, existe um desejo, um poder. Existem outras maneiras de fazer. Inclusive uma vontade do bairro do Bixiga de conseguir manter aquele lugar independente de um orçamento direto da prefeitura. Mas existem muitas outras maneiras de a gente conseguir transformar aquilo num parque sem ter um investimento direto da prefeitura, como aconteceu agora com o Parque Augusta. Foi uma transferência de potencial construtivo, quer dizer, a empresa Cetim e Cirela conseguiram, com uma outra empresa, trocar esses valores. Por isso o Parque Augusta agora ele pode passar a existir, sem que a prefeitura desembolse nada. Então, se houver um interesse, aí é uma negociação que você pode estar à frente. Se houver um interesse do Grupo Silvio Santos em trocar o valor daquele terreno por um outro, que não é o da prefeitura, mas de uma outra empresa, isso pode acontecer. Isso está acontecendo na cidade de São Paulo, virou a ferramenta de política urbana de São Paulo desse ano. Você deve saber disso. Sim. Então, assim, não adianta ficar... Esse argumento não se sustenta. Falar que a prefeitura não tem dinheiro. A prefeitura comprar esse terreno e passar a ser o Parque do Bixiga é uma maneira. Existem outras. Né? Basta só uma negociação, que eu acho que é muito possível agora com o Grupo Silvio Santos. Isso era uma coisa. Outra coisa é um argumento que você sempre fala, que quando o teatro foi tombado em 83 pelo Condefat, não existiu o Janelão. A gente tem um documento, eu vou te encaminhar de alguma maneira, mas assim, inclusive... Você passa pra gente um contato de vocês? Ah, sim. Vou te encaminhar, O projeto atual da Oficina, tombado em 2010, que é de autoria da Lina Bobardi e do Edson Elito, para ser aprovado, ele teve que passar pela aprovação do Condefat. Então a gente tem esse documento assinado. Esse documento nunca foi considerado pelo Condefat. Quer dizer, o projeto hoje que está aprovado no Condefat é o da Lina Bobardi e do Edson Elito. Não é o do Flávio Império. Isso é importante. Foram três teatros que construíram lá.
Então, esse argumento, ele cai. Então, não adianta mais ficar... Exatamente, assim, repercutindo ele pelas mídias sociais, porque ele não funciona, é uma mentira. É uma bobagem você continuar uma fake news. Pronto. É uma obra de arte. Aquele galelão aberto, aquilo é uma obra de arte. Eu tenho considerações sobre isso, mas eu prefiro esperar encerrado que... Posso ter eu também queria, só vir na linha dela. Só pra gente fazer um avesamento aqui. Mas pera, deixa só ela concluir todos os pontos, porque senão a gente vai ficar... Perfeito. Não, você falou de prioridade, né, que a prefeitura tem outras prioridades que não construir um parque. O Wellington deu o panorama inteiro, assim. Por que é prioridade, sim, pensar no parque ali? Porque o parque é alternativa à construção desse mega empreendimento do Grupo Silvio Santos. A gente sempre entende, assim, esse empreendimento, ele vai ser construído numa área envoltória de um teatro que tem essa resistência de quase 37 anos. 38, né? Vai completar 38 esse ano. Então, ele é uma referência... Não, foi negociado. A gente foi amigo do Silvio Santos. Então, é uma referência de luta urbana e cultural, não só para São Paulo, mas nacional, e tem uma repercussão internacional. Amanhã eu vou dar uma entrevista para a BBC. Então, se o Grupo Silvio Santos consegue construir esse mega empreendimento ali, isso vai empoderar demais o mercado imobiliário, vai se sentir muito à vontade para ir atravessar outras lutas culturais e urbanas muito mais frágeis que a do Teatro do Sino, que tem uma força enorme. E para além de construir ali, vai... É um genocídio de um bairro que é uma referência cultural. Você sabe, você viu o projeto? Diga o projeto. É que o projeto ainda nos restringe ao área envoltória do Teatro Sino. Você sabe. É um projeto que ele chama de requalificação, o que a gente chama de gentrificação. Exatamente. Não é uma requalificação, na verdade, ele impõe ali um projeto arquitetônico que é completamente incoerente com a arquitetura e a cultura do bairro do Bixiga. É só isso que eu queria falar, porque eu acho que vocês estão desatualizados do último projeto, do projeto que foi aprovado no IPHAN, que altera exatamente esse caráter que você falou de benfeitoria pública. Porque o projeto anterior, ele tinha o térreo inteiro livre, voltado para lojas. Agora, por causa do CONE, do IPHAN, o térreo inteiro desse empreendimento é estacionamento cercado com grade. Não existe mais, você falou que vai ter uma benfeitoria para o bairro, ter as torres, ter a praça pública. É isso, né? O projeto mudou completamente, então nem isso mais tem. É exatamente um projeto privado, voltado para ele. E mais uma coisa, pela descrição no memorial descritivo dos materiais de acabamento, dos apartamentos, duvido que alguém do bairro tenha condições de comprar um apartamento e morar lá. Sabe, não é um projeto voltado para o bairro, pensado no bairro. É voltado em trazer um outro público que vai descaracterizar completamente isso que somos não nós. O parque, você está dizendo, o Bixiga inteiro. O Bixiga inteiro. A torre. A torre vai descaracterizar tudo. Porque vai mudar... Não, vai... porque há outras torres projetadas. Viu? Sim, mudou. Mudou o projeto. Eu acho que é isso. Mudou. Há duas semanas eles mudaram o projeto e foi isso que foi aprovado no IPHAN. E não tem mais nada desse térreo público. É só estacionamento no térreo, loja e grade. Antes tinha uma permeabilidade no projeto, agora nem mais isso tem. Então não adianta falar que vai melhorar, que tem uma permeabilidade, está pensado no bem-estar do bairro, porque não está. Não está, o projeto mostra isso, o projeto arquitetônico mostra isso. Acho importante citar a questão do rio também, né? É. Que não foi citado aqui. Porque é uma das coisas que menos vem sendo citadas aqui, exatamente embaixo do terreno onde estão projetadas essas torres, passa o rio Bixiga, que é um dos três rios do bairro. E para uma fundação de uma torre de 100 metros, que diga 3, você precisa de um espaço abaixo, um espaço bem profundo abaixo desse solo, que vai atingir o rio, que vai atingir o que seria uma área de manancial. Eu acho que tem um outro problema muito sério, que a gente concentra na questão do Bixiga, que é extremamente importante, mas o Bixiga está localizado numa região estratégica da cidade de São Paulo. Isso pode ter um impacto em toda a cidade, porque... três torres como essa, elas vão trazer muitos moradores, muitos veículos, um tráfego que aquelas ruas não suportam. Lembrando que a gente está do lado da ligação leste-oeste, que faz a ligação da Radial Leste com o Minhocão. Você tem vias importantes ali como a 23 de maio, muito próxima, a Brigadeiro Luiz Antônio colada. Isso vai ter impacto também no trânsito de toda a cidade de São Paulo. Queria falar assim que... Você é quem, desculpa? Eu sou o Tomás, trabalho com o Rolly, também sou do movimento.
É, eu acho que é muito importante tudo que vocês estão dizendo, da valorização da cultura. E sem dúvida no que diz respeito à valorização da cultura do bairro, do Bela Vista, do Bixiga, etc., é uma preocupação nossa. Agora, eu quero ser bastante franco aqui, né, ser sincero, que eu acho que o debate é bastante simples. É, valorizar a cultura regional e atividade de capoeira, dentre outras atividades, para ajudar essas pessoas, é tudo que a gente procura, levando uma boa cultura para lá. Mas a cultura que é disseminada no Teatro Oficina não é uma coisa que a gente gostaria que fosse disseminada no bairro. Gente. É um. Sim, esquece o Teatro Oficina. Não estou falando de cultura. Então, isso pode falar. Eu acho que o Estado, eu acho que vocês têm todo o direito de um. Mas é internacional. A oficina é reconhecida internacionalmente. Ficou interrompendo. Vamos só seguir o mesmo padrão. Então, é como o Fernando disse. É importante que vocês tenham um espaço, vocês, para ter a liberdade para fazer o que vocês entenderem ser adequado à cultura, à arte, em lugares que receberem vocês, não só ali no Bixiga, mas outros lugares que abrirem espaço para vocês. Agora, ter dinheiro público para disseminar uma atividade cultural, artística, com o qual a gente não concorda, que a gente acha que vai... Esse é outro ponto. E que é um ponto essencial pra gente, porque vai disseminar... Que a nossa... É um ponto pra nossa discussão. Porque se a gente vai disseminar... Você consegue me explicar onde que a verba pública vai disseminar essa cultura? Porque vocês são... Gente, para a conversa, a gente tá falando do parque. A gente não tá falando do Teatro Oficina. A gente não tá pedindo patrocínio pro Teatro Oficina. Elas vão se entrelaçar, mas não é disso que se trata. Ninguém está pedindo um patrocínio para o Teatro Oficina. Sim. Não significa que ele vai funcionar. Vocês não têm nada com isso. Sejamos sinceros, nós estamos aqui com o Zé Celso, que é o responsável. Mas não só com o Zé Celso. Mas está com um monte de gente. Está com toda uma comunidade. Não, a comunidade inteira é um pouco mais ampla. E essa discussão acaba ficando bem interessante agora para ser divulgada na mídia, porque a gente está diante de uma situação de censura de uma linguagem artística. Que já não tem nada mais a ver com uma discussão de parque, de desejo de parque. Deixa ele falar, é a posição dele. Se ele não tá, se ele não tá, tudo bem, mas que ele exponha, se ele quer colocar o discurso dele, se ele quer colocar o discurso dele, Zé Celso, Silvio Santos, Teatro Oficina, que tem sido até agora, esses 30 anos, Teatro Oficina, então não sei o quê, que deixa ele fazer, pô, então calma aí, Cafira, deixa que ele fale, aqui é a comunidade do Bixiga, não é o Teatro Oficina. Celso, interessado na cultura do município, etc, etc. O nosso interesse também é cultural, também é da valorização da cultura, e por isso a gente acha que com essa vinculação que hoje se apresenta, pelo menos nos parece que há uma vinculação, um interesse claro do Teatro Oficina na área, então não é interessante para a gente disseminar esse tipo de cultura. O que você disse do... Quem? Para que aqui estão representantes de toda a comunidade. Então, isso é fundamental. Ter representantes da sociedade é importante. Tem que saber o que o bairro pensa a respeito. O bairro não tem representado. Com todo respeito, mas eu acredito que vocês não foram eleitos pelos moradores do bairro do Bixiga para representar a sociedade. Não é só o Teatro Oficina. Mas tem outros moradores. Deixa eu só concluir. Tem outros moradores no Bixiga que não estão aqui também e também podem ser ouvidos. E podem ter opiniões distintas. Eu tenho a convicção particular que muitos dos moradores do Bixiga se conhecem, sobretudo se forem cristãos, não sei se tem alguns cristãos aqui para vocês. O padre Miguel ontem, da igreja queropeita, falou ontem a favor. Sem dúvida a favor de um parque, também o pastor Daniel, que vocês inclusive falaram no início. Senador, sem dúvida a favor de um parque que valorize todas essas coisas importantes, a gente é.
Agora, disseminar uma cultura, por exemplo, que a gente vê em algumas festas, um escárnio, a fé cristã, etc. Eu acredito que muitos vereadores do Bexiga, se conhecessem o que acontece em determinadas festas de escárnio, a fé cristã, coisas que a gente não quer que se dissemine nem no Bexiga, nem na cidade de São Paulo, eles não seriam favoráveis a esse tipo de ligação, a esse tipo de empreendimento. Então, além das partes técnicas de tudo isso, a nossa preocupação também é essa, é com a cultura. Ser valorizada a cultura e que por isso seja pensado esse projeto de outra forma, não dessa forma que vocês estão propondo. Cafira. A Cafira tem um Renato, eu não vou conseguir ouvir todo mundo, porque senão a gente vai entrar aqui à noite adentro. Então, depois do Renato, eu vou pedir pro Celso fazer um compilado, se assim desejar, para a gente poder concluir. A gente está discutindo aqui, quando a gente veio falar, sobre o Parque do Bexiga. Isso é um assunto da base política, da questão toda. É isso que está sendo discutido, o Parque do Bexiga. Você apresentou alguns pontos técnicos, que na verdade são pontos de vista. E eu acho que é isso que eu vou tentar transmitir para vocês. O que vocês estão trazendo é muito importante porque é o modo como vocês veem a vida, o modo como vocês existem. Mas são pontos de vista. E eles podem estar em desacordo com o nosso em algum momento, podem estar em desacordo com a cultura do Teatro Oficina, com a cultura de outros lugares do país e da cidade, mas está tudo bem, porque eles precisam coexistir. Então, assim, enquanto a gente estiver falando sobre viabilizar um parque que tem um interesse público, social, isso é uma discussão política e democrática. Quando isso descambar por uma conversa de não é o tipo de cultura que eu quero que se dissemine, nesse sentido vira censura, porque numa democracia não interessa se você não quer aquela cultura, ela existe e é tão justa de existir quanto a sua. Não que seja disseminado. Eu não terminei. Com dinheiro público, mas não será. E aí isso é uma subversão. Não, o projeto não pede isso. Aí eu gostaria de pedir que vocês. Você é outra história, gente. Termina, Cafira. Deixa ela terminar. Aqui a gente tem o projeto de lei. O que está na letra do projeto de lei, para vocês que são letrados, é o que é o projeto. Então eu gostaria de deixar na mão de vocês para que vocês pudessem se atualizar do que trata o projeto do Parque do Bexiga, porque senão a gente vai incorrer numa coisa grave que vai precisar ser exposta publicamente, que é a veiculação de fake news, e isso é no mínimo hediondo. Eu queria dizer uma coisa sobre a questão técnica, e a gente já teve essa conversa antes. Não se trata de se relativizar o direito de propriedade. O direito de propriedade é um direito relativo. Está na Constituição Federal. Ele não é um direito absoluto. Exatamente. Aqui, no artigo 5º da Constituição Federal, diz a propriedade é garantido, o direito de propriedade, no inciso 22 do artigo 5º. O 23 diz a propriedade atenderá à sua função social. E aí, no artigo 1228, no parágrafo 1º, diz o direito de propriedade deve ser exercido em consonância com as suas finalidades econômicas e sociais e de modo que sejam preservados, de conformidade com o estabelecimento em lei, a flora, a fauna, as belezas naturais, o equilíbrio ecológico e o patrimônio histórico e artístico, bem como evitada a poluição do ar e das águas. Ou seja, você precisa rever os seus pontos técnicos, porque eles são pontos de vista. A gente não pode partir para uma conversa de pontos de vista. É uma questão séria, é uma questão de cidade. Você pode ter o seu ponto de vista, eu posso ter o meu, mas a gente precisa ter um mínimo de dignidade na conversa para não disseminar fake news. Eu tenho só uma pergunta. O que, que vocês gostam como cultura? Você vai ao teatro? Porque eu acho interessante, porque está falando tanto assim do que a gente faz. Eu saber o que peça vocês assistem, o que, que vocês gostam, o que, que vocês acham, não só de cultura popular, como você já disse que já apoia a capoeira, essas coisas, mas eu gostaria de saber o que que lida com interpretação, né? Porque, na verdade, uma peça de teatro é um canal de interpretação. O Teatro Oficina trabalha assim, a gente faz uma peça, que essa peça ela é o que a gente vive naquele momento, que a gente interpreta a vida naquele momento, e o que a gente faz é diferente do que cada pessoa assiste, então não existe a peça, a cultura que a gente dissemina. Porque a gente dissemina uma cultura, mas ela...
Como ela é disseminada, a gente não tem o menor controle, porque cada pessoa que vai naquele dia, ela entende de uma maneira, ela vê de uma outra maneira, ela passa pra frente de uma outra maneira, e eu não tô falando de gostar ou não gostar, tô falando de interpretação. Então eu gostaria e aliás, eu acho que é uma coisa que falta muito atualmente, é interpretação das coisas, entendeu? Interpretação das coisas, teatro. Sabe? Teatro, teatro. Então eu gostaria de saber, teatro. Se vocês assistem, o que que vocês assistem, o que que vocês gostam? Gostaria que cada um de vocês dissesse três peças que vocês adoram. Vamos só deixar isso como um assunto secundário? Não, não é secundário. Não. Não, porque... Não, pra vocês... Não, mas pra vocês não é secundário. Porque você disse que não é a favor do parque, porque você não pode... Não, não, mas peraí. Aqui vocês... É que... Só uma coisa. Então deixa eu terminar. É que vocês estão construindo. É que toda hora... Você dá a resposta. Ah, porque não é. Porque toda hora que a gente fala uma coisa, a gente fala A, aí vocês respondem B. Não. Eu concordo que este assunto pra nós... Só pra fazer um entendimento. Este assunto, para nós, ele está embutido aí. O que eu quero dizer é que dentro dessa resposta, a gente precisa antes debater os assuntos técnicos e aí entrar nisso como... Porque parece que isso é o mais importante, como você disse, né? Sim, recentemente eu tive um pau assistindo a La Traviata, a montagem que teve recentemente lá. Uhum. Mas é ópera e teatro. Quanto que o Wellington tinha falado. Mas história de uma puta. História de uma puta. Que eu já fiz. Você mostrou a necessidade. Você mostrou a necessidade de ter um parque, de fato, no Bexiga e etc. E enfim, a gente não discorda nesse ponto. O único problema é porque naquele terreno onde enfim, o Silvio Santos, o Grupo Silvio Santos, ou quem quer que fosse, comprou ali terreno por terreno até ter aquilo que tem hoje. Tá lá um estacionamento abandonado há, sei lá, 30 anos, né? Não, não tá abandonado, sim, tá ativo. É estacionamento, né? Não é pra isso que ele comprou. Mas ele tá deixando concluir. Dá pra deixar ele falar. Agora, se ele fala estacionamento abandonado, não tá abandonado. A gente deixa falar uma série de fake words aqui. Não, ele não cobrou. A gente esteve lá, inclusive, Mato Alto, etc. Ele comprou aquilo. Ele não comprou aquilo pra virar um estacionamento. Isso é bom. Isso é. Isso Mato é maravilhoso. Fato. Ele não comprou ali para ser um estacionamento, comprou para fazer um empreendimento e que, enfim, barraram há cerca de 30 anos e todo esse tempo, inclusive, ele está pagando IPTU, né, para manter algo que não necessariamente era o que ele tinha de ideia no início. Então, quando a gente não fala em dinheiro, eu até entendi o que você falou de fazer o parque, pô, super legal. Eu posso terminar aqui, velho? É o seguinte, eu concordo com você, a gente faz o mutirão, beleza, faz o parque, mas e aí, o cara que pagou o IPTU durante todo esse tempo, o outro, ele não vai dar o terreno, ele teria que ser... Alguém, a prefeitura, no caso, iria pagar pra ele. Quem disse isso não fui eu, foi o vereador Gilberto Natalini, que é o autor do projeto. Projeto este, inclusive, que só foi protocolado em dezembro do ano passado. Ou seja, durante todo esse tempo, não se teve um projeto, uma discussão séria sobre o que deveria ser feito ali. Esse projeto de parque, me desculpe, foi casuístico, porque surgiu agora. Não. Surgiu agora. Deixa eu só concluir. Tanto que enquanto teve aquela reunião, que o vereador, o senador Espírito, o Zé Celso e o João Dória estavam lá, não existia esse projeto. Lá se falava em, vamos botar uns toldos, porque a gente é contra essa palavra empreendedorismo e empreendimento. Então, assim, o projeto do Parque do Bexiga... Gente, acho que você tem que pesquisar a história desse terreno. Agora. Não. Não sabendo o tanto de coisa que aconteceu. Agora, é imoral um político não ser a favor da cidade. É imoral. Isso é que é imoral. Um político que fica a favor do empresário. Sinceramente, eu acho que é o seguinte. Independente de qualquer coisa, o vereador que recebeu a gente aqui, sinceramente, eu enquanto morador, que represento sim o meu bairro, estou aqui porque eu represento ele, eu ando na rua do meu bairro, eu não sei onde você mora, não sei se você é uma liderança por você estar com holiday, não me importa, não me interessa. Mas assim, eu acho que a gente tem que ter, por mais que a ideologia política dele, a posição política dele não seja igual a nossa, mas que ele exponha, se ele é contrário ou não, se ele é a favor ou não,
a gente está aqui para convencer ele do contrário. A gente está aqui para fazer com que o projeto seja aprovado. Se ele é contra, que ele vai falar que é contra e que ele vote contra. Então, vamos deixar ele ouvir. Se os assessores deles, para mim, o que me importa é a opinião dele. A opinião do assessor não vem ao caso. E a gente está aqui enquanto comunidade, vamos entender isso, gente. A gente está aqui enquanto Bexiga, enquanto moradores, vamos entender isso. A gente está aqui não brigando só pelo Teatro Oficina. Ninguém, o Teatro Oficina, gente, é só uma parte disso. Por favor. Sinceramente, eu não estou como argumento de ser contrário ao parque, disseminar uma arte do Teatro Oficina. Exatamente. Por isso que a gente está falando disso. Porque se ele não tivesse falado isso, eu também não estaria falando. Vamos só concluir. Cafira, me responda. A gente não precisa. Eu sou moradora do bairro. Eu só quero saber uma coisa. Construindo as torres, o Teatro Oficina vai sair do local? Não vai sair. Então, qual é o problema da cultura? Eu também tenho que responder isso, mas para responder... Vocês estão se apegando na cultura, no que vai acontecer dentro do teatro. Mas para entender o meu ponto de vista, você precisa... Não é isso. Vocês estão se apegando numa coisa, não tem nada a ver. Gente, é o seguinte, se você vai ser contra o projeto do parque, que você seja, dentro da lei da democracia, volte lá, mas com base no projeto do parque. Exatamente. Com base no projeto do parque, não obstruindo, numa jogada bizarra. Questão de ordem. Por favor, Rabin, então dá o seu posicionamento aqui, enquanto a gente vai tentar escutar. E diga as peças. Muitas coisas que foram faladas por mentira. Vocês, assim, a gente desqualifica num total, porque são coisas sem fundamento e, enfim, a gente não vai levantar essas questões de novo, já foram levantadas. Agora fala, então, se manifeste, porque até agora não foi convincente em nenhum ponto. E aí a gente tá esperando isso. Não, eu acho que pra vocês eu não serei convincente. Acho que vocês virem aqui, acho que vocês não vieram aqui pra serem convencidos por mim. Eu vim, eu aceitei a vinda de vocês exatamente pra ouvir o ponto de vista, exatamente. E coisas que possivelmente eu não pudesse ter escutado. Mas então, acho que já pra concluir, porque realmente o avançar da hora já complica. Zé Celso, você vai querer fazer mais alguma coisa? Ou eu posso... Eu só quero... Eu quero fazer uma questão de ordem. Quero muito agradecer ao Fernando Holliday e ao Zé Celso e a todos e aos seus assessores de terem nos recebido aqui. Eu sabia que não era uma coisa fácil de acontecer, mas aconteceu. E felizmente o diálogo está sendo feito em termos civilizados. E até agora, e com respeito de um para com o outro, e eu acho que elevou-se o grau de conhecimento para todos nós. De você conhecer os argumentos importantes para o Teatro Oficina e de nós, inclusive eu, o Zé Celso e todos nós, sabermos as razões da sua objeção. Só isso está valendo muito. Eu quero agradecer esse encontro. Tá. É isso. Eu vou então fazer um compilado de tudo. Eu vou pedir para vocês, eu não prolongue muito mais isso, porque eu realmente tenho outros compromissos. Então, eu acho que eu vou tentar responder tudo que talvez tenha ficado na lacuna. Aí vocês vão continuar discordando de mim, ótimo, isso é legítimo. Estamos numa democracia, felizmente. Bom, voltando à questão dos pontos de vista técnico. A nossa Constituição, ela é enorme. Ela tem, inclusive, diversos entendimentos da nossa própria Suprema Corte, inclusive tratando do conceito de propriedade com a sua função social. A gente teve diversos posicionamentos de ministros e até julgamentos no STF, que relativizaram completamente este conceito de função social. Então, não é um negócio muito objetivo. Infelizmente, o nosso direito brasileiro, ele tem seguido por esse caminho de relativização, inclusive, do texto constitucional. Ao meu ver, o que a maior parte do entendimento leva a crer, neste caso específico, é de que nós só não temos que garantir a propriedade privada do Grupo Silvio Santos, e aqui não é que é o Grupo Silvio Santos, acho que é um exemplo muito emblemático do que pode, inclusive, ser replicado pelo país como um todo. Então, acho que a gente precisa ter um cuidado muito grande
com como a propriedade privada vai ser tratada na cidade de São Paulo, porque não só ela é uma propriedade do Grupo Silvio Santos, como ele também está se propondo a trazer uma função social a essa propriedade. Mesmo com a mudança do projeto, ainda haverá uma intervenção, ao meu ver, positiva na região do Bixiga. Eu acredito que a geração de emprego, a geração de renda, o desenvolvimento econômico, a vinda de outras lojas, a criação de um centro comercial vai ser muito positiva para o bairro. E acho que é mais positivo ainda porque está vindo de uma contribuição da iniciativa privada sem que haja, até aqui, uma obrigação de contrapartida do poder público. Acho que nesse sentido, mesmo com a mudança do projeto, como vocês disseram, acho que ainda é muito positivo. Isso falando especificamente de um ponto fundamental para mim. Como um conservador, como um liberal e representante das pessoas que sou, acho que isso é fundamental nós preservarmos. Além disso, eu acredito que o tombamento do Teatro Oficina, e aí eu já emendo com a questão cultural, ela acaba cruzando sim com essa questão social, porque, de certa forma, é aquilo que o Estado pode entender como cultura. Vocês entenderem que enfiar o dedo no ânus de um sujeito no meio do teatro faz parte de uma cultura, é um tipo de uma cultura. Vocês se sentem bem interpretando, participando ou assistindo isso? Ótimo para vocês! Ótimo! E eu, os meus assessores, os meus eleitores, não se sentem bem com isso, e ótimo para nós também. O que nós não podemos admitir é que o Estado reconheça isso como uma cultura. Aliás, o Estado não deve reconhecer nenhum tipo de cultura porque não cabe a ele este papel. Como eu disse, este papel cabe à sociedade. E por quê? E por que eu acho que entra nessa discussão? Porque existe sim na discussão sobre o Parque do Bixiga também uma discussão sobre a importância histórica do Teatro Oficina e aquilo que o Teatro Oficina representa. E para mim, o que o Teatro Oficina representa hoje é uma cultura completamente deturpada e completamente distante daquilo que é a nossa sociedade brasileira. E eu não quero assistir pessoalmente porque eu vomitaria no meio da peça. Que ótimo! Estamos muito bem. Aliás, eu te convidei. Não. Nós fizemos uma peça. Gente, alguém. Uma coisa que precisa ficar muito clara. Eu não quero assistir a peça, não pretendo assistir a peça. Eu vomitaria assistir essa peça e tudo bem com isso. Porque eu não estou querendo, vejam bem, eu não estou querendo que a peça de vocês pare de ser exibida, nada disso. O que eu estou dizendo é que eu não concordo que haja uma chancela do Estado perante isso como uma espécie de cultura. Da sua cabeça, ou qualquer tipo de financiamento, como já aconteceu com o da Petrobras. Ou qualquer outro tipo de financiamento, como houve por meio da Petrobras, com cerca de R$800 mil. Então, o que está por detrás do projeto, para mim, também é uma discussão sobre a cultura, mas mais do que isso, sobre o papel do Estado perante a cultura que nós vamos disseminar na cidade de São Paulo. E só para concluir, que aí acho que eu terei respondido aos principais pontos, é de que, quanto à obstrução do projeto, percebam, não é que eu não queira que o projeto seja votado. Eu quero que o projeto seja, na verdade, votado em todas as suas comissões de mérito. Então, o que está acontecendo aqui? O que está se sugerindo? O que, que o vereador Natalini pretende? Votar este projeto em todas as comissões da Câmara de uma só vez. Eu estou sugerindo. Não. Ele deve ser votado em cada uma das comissões, separadamente ao seu tempo, e em cada uma dessas comissões ter a sua audiência pública. Só que por que o vereador... Calma, gente. Peraí, eu não terminei de explicar. Pera. Isso, justiça seja feita ao vereador Gilberto Natali. Isto é comum aqui na casa. Por mais que seja errado, não deveria acontecer, etc. Isto é comum. Acontece que outros projetos meus também fizeram essa mesma exigência. Como o pessoal fez a projetos meus, que ele passasse em todas as comissões, tivesse todas as audiências públicas, como é o caso do projeto que cria o Dia do Nascituro. Então, simplesmente o que eu estou fazendo é utilizar o mesmo critério que utilizam com alguns dos meus projetos para este projeto em específico, que eu sou o contrário e acho que a discussão deve ser muito mais profunda. Então, eu não estou impedindo a votação.
Eu estou, na verdade, sugerindo um outro meio que ele seja votado. Agora, eu só queria que você entendesse a gravidade do que você falou, porque assim, ó, a gente em nenhum momento chegou e falou pra vocês que a cultura de vocês dava nojo e era de vômito. Vocês me chamaram não, de fascista, não, amor, racista. Não, não, acho falou, é não, não tá falando, isso, é muito grave isso, não, entende? Muito mais grave é muito grave, é grave porque mesmo é... assim eu os recebi e ouvi até o final. Não, gente, muito obrigado a todos vocês. Ele não falou vocês, você é nazista, ele falou que esse tipo de postura, de pensamento... Não, é diferente, é diferente, é diferente. Mesmo assim, eu ouvi não, atentamente muito até o final. Agressivo meu isso Deus que você Deus falou. Deus, sinceramente. Não, não, gente. Falou que o que a gente faz é de vômito, gente. É muito grave isso. A gente não atacou vocês em nenhum momento. Vocês estão atacando a gente. É, não, não é perder o debate, gente. Eu, assim, ó, eu queria ouvir uma desculpa disso, sabe? Eu me senti completamente ofendida. Falou que o que a gente faz... É assim, ó. Já pensou se vai lá na capoeira do Mestre Ananias e fala que a capoeira que vocês fazem dá nojo? Racista. Que vai vomitar? É, já entendeu então, isso, gente? Se vai na vai-vai e fala que o samba que faz no vai-vai dá nojo, assim, vai vomitar? Eu só gostaria. Eu só gostaria. Eu só gostaria. Tá, tá, tá. Não foi chamado. Eu só gostaria de. Ele não foi. Gente, gente, falou que a postura, favor, ela não falou que ele. Vamos, vamos, não vamos. Não é isso, a gente piorar a discussão. Que você vote em cima da eu só gostaria de agradecer. Eu gostaria de agradecer. Agora, do fundo do meu coração, eu gostaria de agradecer aos Celso por ter vindo, por mais que eu acho que ele tenha me ofendido no início, por mais que ele tenha me ofendido. Eu gostaria de agradecer ao vereador Suplicy por mediar esse diálogo e dizer a vocês que, pela última vez, eu acho que a cidade de São Paulo tem prioridades muito mais importantes do que essa. Inclusive, basta nós irmos a qualquer hospital público, qualquer escola pública para perceber isso. Enfim, não faz era esse jogo. Isso. Muito obrigado. Você não quer fazer a palavra final, por favor? Não. A palavra final é o seguinte, nós fizemos uma peça muito bonita, uma peça grega de 2000 anos. Gosto não se discute, né? Não, olha, 2000 anos. Nem se reprime ou censura. Nós trabalhamos com a cultura da humanidade toda. A gente não trabalha assim com qualquer coisa. Nós trabalhamos com uma cultura milenar, uma nós peça não trabalhamos grega. Com dinheiro público. Vamos se informar. Não, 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 não. Há três anos! Tem uma peça. Ah, tá. Agora aprovou. Tem fomento também. Tem uma peça. Agora tem 10 anos que não ganha fomento. Uma boa. Também tem feitoria. Não adianta a gente postergar. Ignorância no sentido de desconhecimento. Calma, não. É de desconhecer os méritos que você conheceu. Já teve muito dinheiro público. Não, mas já teve, cara. Cara, eu acho que se a gente quiser discutir sobre financiamento da gente, pública... Na audiência pública, a gente volta a discutir o projeto. Eu quero só dizer uma coisa. Se você lesse uma peça que nós montamos, chamada As Bacantes, que é a história do deus do teatro, que é Dionísio, que é o deus do vinho, existe um personagem que é muito próximo ao seu, que é o Penteu, que é o adversário de Dionísio. Entendeu? Era interessante você ler para você ver como nós tivemos. Conheça sobre o que se fala. É, como é que é? Conheça sobre o que se fala. Não xingue uma coisa que você não conhece. O trabalho da oficina não é basicamente dentro do cu, não é só. Olha que. É basicamente. Nossa, você nunca foi, cara. Você nunca foi. Gente, muito obrigado. Quem tem cu tem medo. Enfim, moral da história, conheça os seus próprios cus. Faz muito agora bem. É feio, eu não sou paulista, mas eu fiquei assim horrorizado de conhecer um político que defende um Estado. Um Estado separado do povo. Você deveria ler o que é um Estado. A definição de Estado. Você fala do Estado como se esse Estado fosse separado do povo. E você é uma pessoa que vem do povo. É contra o povo? Não entendo. Desculpa, meu amigo, mas eu não entendo. Não, meu seu lugar não. Muito obrigado. Quero o perfume das flores, ações de cores. Nessa festa colossal, eu sou. Teatro brasileiro, na vida o espelho verdadeiro, sambando neste carnaval com a minha arte que é imortal. Barreiras, às vezes com bravura, de
distribuída a toda gente. Distração e cultura. Sou a magia permanente e na história do Brasil sempre se fez presente. Tenho beleza, sou a esperança, trago alegria nesse dia de folia. Tenho beleza, sou a esperança, trago alegria nesse dia de folia. Laroyeixo! Laroyeixo! Eixo! Obrigada, Maria. Até uma próxima, hein? Até! Tchau, garotada. Obrigada, boa tarde, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite.